chegar lá ainda. Vambora, você viu o olé, rapaziada? Que olé, mano? É o menor neurose, filho. Cara no pé. Esse vídeo tá aparecendo na tela todo mundo que me seguiu lá no Instagram, demorou, rapaziada? Se você não me seguiu lá no Instagram, segue aí pra você tá aparecendo na tela no próximo vídeo. E bora pro videozão, marcha! Salve, rapaziada! Boa pra noite, aqui na voz, demorou, família? Iniciando mais um videozão de GTA 5 Mods pra vocês, demorou, rapaziada? Tá chegando no canal agora, mano, já desce aí, já deixa o like, se inscreve, ativa o sininho, demorou? E segue o Instagram do Chico Vilão que tá aparecendo na tela, fechou, família? Seguinte, meus parceiros, quer receber um salvão no canal aqui? É muito fácil, família, de bate pronto, você ganha uma grana ainda. Só baixar a Kawaii no TikTok, demorou, família? Link dos dois tá na descrição, corta 2% na tela, então baixa pra tá garantindo um salvão aqui no canal do Chico Vilão, fechou? Deixa um salve pro Yuri, pro Riquelme, certo? E, mano, pro Luiz Miguel. Então, se você quer receber um salvão como eles, já baixa, ó. Só que se for da tropa do Tiquinho, vai comentar aí, ó. Tropa do Tiquinho, que eu vou estar escrevendo um comentário, mano, pra dar amei e fixar nesse vídeo e pra mandar um salve no próximo vídeo. Então, mano, faça como a Laura comentou, um salve pra Laura Pereira de Teixeira de Freitas, um salve pra Dulce Olimpo de Itapevi, certo? Ao decorrer do vídeo eu vou mandando um salvão, fechou, rapaziada? Seguinte, meus parceiros, ó, o vídeo de hoje, mano, mais uma missão do Tião, rapaziada. É o seguinte, mano, ele falou que ele tá com o GTA roubado lá na fazenda e tocaram, família, e falou que era pra me buscar no guincho, rapaziada. Logo eu, Tico Vilão, vou trazer o bagulho no guincho. Falou que no guincho o bagulho não vai chamar tanta atenção. Eu vou trazer o bagulho andando, rapaziada. Vou deixar o guincho lá parado e vou trazer o GTR e depois eu busco o guincho, mano. Se chamar atenção, nós dá fuga nos caras, tá ligado? Então, mano, senta aí, pega a pipoca, vamos acompanhar esse videozão. E bora que bora, hein, rapaziada. Já ligar o guincho aqui, vamos lá buscar esse carro aí nessa fazenda aí, meu mano, que ele deixou lá, vambora. Acelerando o guinchozinho, família, tá ligado, mano? Mano, mano, o Brunão, ele é louco, rapaziada. Todo dia ele chega com uma missão nova pra mim. Ei, Tico, não sei o quê. Ei, Tico, não sei o quê. Ei, Tico, ei, não sei o quê lá, Tico. Mano, o Brunão, ele é louco, rapaziada. Ele é doidão, mano, tá ligado? Mas, mano, o bicho é firmeza. Mano, paga direito, mano. Pagando bem que mal tem, né, rapaziada? Então, vou lá buscar pra ele. Eu vou dar uma carona pra esse cara, rapaziada. Será que eu consigo encher o carro desse cara aqui? Vamos ver, rapaziada. Descer aqui o bagulho. Ô, amigão, eu vou levar seu carro, parceiro. Valeu! Vambora, rapaziada! Levando o carro do cara! Oxi! E o carro tá ligado, rapaziada! Do cara, mano! Olha, rapaziada! Ó o apressado, ó o apressado, ó o apressado! Vai, apressado! Se, mano, endoidar, vou carregar o seu! Pera aí, eu vou carregar desse apressado, mano! Deixa eu soltar esse carro aqui desse cara! Pera aí, rapaziada! Aí, soltei! Deixa eu ir lá pegar o carro daquele apressado que ele vai ver, família! Agora ele vai ver! Ele não é apressadão? Para aí, vai! Para, filho! Para esse carro aí, ô! Para o carro, filho. Para. Parou, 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 filho. Parou, parou. Onde você não entendeu que é pra parar o carro, o veículo? Vamos ver. Será que... Grudou, grudou, grudou. Aí, ó. Vou levar seu carro, filho. Vambora, rapaziada. Leva o carro do apressado. Tá nervoso. Vai pescar. Vambora, rapaziada. Pra essa fazendinha aí, mano. Ihu, vambora. É o Tico Vilão. É o Tico guincheiro na situação. É o Tico mecânico. Vambora. Acelerando o carrinho e vamos que vamos! Aí eu canto pra vocês: golfe rebaixado, cozido, lacrado. Nós tá descendo sentido São Paulo. Acapulco é o palco da revoada. Quem já ouviu minha música, rapaziada? Comenta aí, mano. Música bombom, hein? A música bombom, as músicas do Tico Vilão. Também tem aquela lá. Eu acelerei, acelerei a X1. Eu acelerei, acelerei a Rio. Quando eu passo estrela quebrada, as novinhas ficam posadas. Vambora, e o guichinho pegou o embalo agora. Vambora, doidão. Olha, Ave Maria, vamos lá buscar esse GTR. Eita, bagaceiro, soltou, vai soltar. Nossa, e o bicho não solta não, rapaziada. É bem preso, ó. Olha, mas rapaz, meu mano, olha o caminhão aí, ó. Olha o caminhão. Aô. Bip, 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 bip. Olha o cara aí carregando a cargona, família. Metendo marcha. É isso aí, meu parceiro. Trabalhar, filho. Trabalhar que dinheiro não cai do céu, não, rapaziada. Vamos virar a esquerdinha aqui. E tá ligado, família. Se você gosta do canal do Tiquinho, ó, já manda pro amigo seu da escola. Ó, o Rocan mutando o pessoal, rapaz. Ah, não vai ficar assim, não. Tá mutando o povo, mano. Olha que pilantra. Tá mutando o povo aí, vagabundo. Vai dormir, vai, ô doidão.
Vambora, rapaziada. Deu ruim, mano. Já acionou os caras já. Nossa, vambora, vambora. Ai, falou, filho. Falou. Ô, caminhoneiro. Calma, filho. Dá pra nós dois ir de boa. Olha que doidão, rapaziada. Ave Maria, caminhoneiro louco, tio. Vambora, família. Vamos acelerar pra pegar esse GTR aí que vai ser bololô nos caras. Os caras já tá vindo na minha bota, eu tô de guincho, mano. Vou abandonar esse carro. Fica aí, carro. E vambora, rapaziada. O carro saiu andando sozinho, família. Ave Maria. Fala se não é o Tico Vilão, filho. O Tico Vilão é doido, rapa. O Tico Vilão, ele é meio louco. Ah. Olha, mano. Os caras acertou as pedradas aqui no vidro, mano. Os caras é louco, rapaziada. Vou virar pra esquerda aqui. Estamos chegando na fazenda pra pegar esse GTR aí. E vamos que vamos, mano. Vamos que vamos. Se os polícia vêm atrás, vai, mano. Vai tá lascado. Eu vou guinchar a viatura se os caras ficarem vindo atrás de mim. Olha. Eu vou guinchar. Primeiro que eu já vou arrastar a polícia lá pra fazenda, rapaziada. Então tem que acelerar mais, mano. Tô muito devagar, rapaziada. Nossa. Vamos pegar esse GTR aí pra nós meter marcha, família. Tá ligado? Esse GTR, ele tá por aqui, mano. Acho que ele tá naquela fazenda ali, rapaziada. Olha. E os caras tá na bota do Tico Vilão, fio. E vamos acelerando, família. Tá ligado? Ave Maria, fio. Ele disse que o GTR eu deixei, mano. Deixei não, né? O Brunão falou que tava por aqui, mano. Vamos pegar esse GTR aí pra nós, mano, meter mais, rapaziada. Deixa eu ver, mano. Rapaziada do céu. Ai, meu Deus do céu. Vambora. Cadê? Mano, não tô achando GTR não, rapaziada. Cê é louco, mano. Onde que o Brunão deixou esse GTR, mano? Esse cara é louco, rapa. Ele falou que tava na fazenda aqui, mas a fazenda dele é gigante, família. Cê é louco, mano. Brunão louco, rapaziada. Mas é o seguinte, família, eu vou pegar esse GTR aqui e eu já volto vidão pra vocês, mano. Macho boa, já volto, família. Segura aí. Aí, rapaziada, achei o GTR aqui, mano. Cê é louco, família. Vamos meter marcha, família. Vamos meter marcha, mano. Ó os caras aí, os caras já descobriu, mano, que é nós que vem buscar o bagulho, rapaziada. Deu ruim. É fuga de GTR, doidão. O menino brinca. Vambora, fio. Vambora. Bota o GTR pra deitar o cabelo na pista. Ó os caras, ó o bloqueio dos caras. Já chama no cavalo. Vem na bota, doidão. Vem na bota, fio. Nossa, rapaziada. Vai dar ruim, mano. Vai dar ruim, família. Vai dar ruim. Não posso quebrar o GTR, não. Já arruma GTR. Já arruma GTR, rapaziada. Ai, do meio. É do meio, filho. Vai do meio. Vem na bota. Vambora, rapaziada. Vambora, vambora. Na moto, o cara é de piloto de fuga. Mas piloto que é piloto. Olha, olha. Dom do toque, não dá amor. Nossa, meu Deus do céu, rapaziada. Passa enrolando o cabo. Não para pra rocambole. Vira esquerda, vários. Várias aprendeu com os locos. Hoje nas naves, bom toque. De teu horário de meia hora. Vambora, filho. Vambora, rapaziada. Não pode frear o bagulho, não, tio. Vambora, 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 vambora. É fuga, é fuga. Vai ter que chegar lá na cidade lá, mano. Vambora. Tá bagaceira. Sai do meio, motociclista. Sai do meio, meu mano. Sai do meio, parceiro. Que o bagulho tá boiado, fio. Como é que tá pro interior? Na pista é moiado, na pista é moiado. Os caras fazem bloqueio. A viatura que nós faz com o GTR, ó. Ó, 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 vai pra onde? Toma. Ó o olé que o Tico dá, mano. Ó, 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 ó. Ó. Ô, oh, os moleque brinca de GTR também, filho. Não é só de moto que o menino toca, não. Vambora. Ave Maria, família. É o Tico Vilão, tá, filho? Sai do meio, doidão. Sai do meio, doidão. Sai do meio, doidão. Sai do meio. Nossa, rapaziada. O bagulho tá louco. Vai do meio, vai do meio, vai do meio. Nossa, família. Vambora. Tá bagaceira. Vai do meio, sai do meio, sai do meio. Ô, parceiro, ô, parceiro. Ei, ei. Vambora, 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 rapaziada. Ô, passou direto. Já foi de vez. Não vem não, não vem não, que GTR você não pega não. Flow, helicóptero, é tudo. Vambora, fuga de GTR, vambora, rapaziada. Vambora, vambora. Os caras tá na bota. O bode sem placa. Na beira, nossa, bagaceira. Vambora, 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 vambora. No dia que eu for, pego pela spin. Vendo meu carro, minha moto também. Vambora, vambora, rapaziada. Os caras não pega não, fio. Esse carro vai chegar lá ainda. Vambora, você viu o olé, rapaziada? Que olé, mano. É o menor neurose, filho. Os caras não pegam. Os caras não pegam. Sai do meio, doidão. Sai do meio, doidão. Sai do meio, doidão. Vambora, rapaziada. Vambora. É muito spin, mano. É muito spin, rapaziada. Vambora, outra aí, ó. Outra barreira aí. Outro bloqueio aí, ó. Vambora, passamos, passamos, passamos. Ai, não capota, não. Vambora, vambora, vambora. Vem na bota, filho. Vem na bota. É piloto, é piloto.
vambora, mano. O Brunão vai ficar louco, rapaziada. Quando chegar esse GTR todo bagaçado. Nossa! Vambora, vambora, família. Vambora, vambora, vambora. Acelera, só acelera, filho. Tá GTR bom. Vai no meio, doidão. Vambora, rapaziada. Tá bagaceira. GTR tá esguelando o GTR, a família. Nossa! Segura, segura, segura. Toma. Ave Maria, piloto bom danado, filho. Tá bagaceira. Vai no meio. Falou, filho. Chama na fuga ainda, rapaziada. Nossa senhora, mano. É o Tico vilão, tá? Tamo chegando, rapaziada. Ai, ai, ai. Nossa. Vai dar B.O., vai dar B.O. Vai dar B.O. Vai dar B.O. Ai, o cara vai me pegar. Vambora, vambora, vambora. Acelera, fô, acelera. Acelera, fô. Acelera o GTR. Tá bagaceira, rapaziada. Vou descer. Ai, ai, ai. Segura, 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 segura. Ai, ai, ai. Pronto, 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 rapaziada. Já é bom, já. Só que o carro barulha muito, família. Dá pro cara ouvir onde que eu tô, mano. Pera, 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 pera. Vou desligar o carro. Desliguei. Vamos ver, rapaziada. Esse cara vai me achar, mano. Pera aí, deixa eu fazer uma mágica aqui, família, ó. Arruma aqui. Tá ligado? Aí você entra no GTR aqui, ó. Faz isso aqui, ó. Toma. Zero. Zero folha. Será que os caras vão me achar aqui dentro, rapaziada? Deixa eu ir aqui ver. Acho que não, hein, rapaziada. Acho que deu Pelé, hein. Pelé nos caras, hein, rapaziada. Nossa. É, família, eu vou deixar esse videozão por aqui, mano. Quem gostou, deixa o like. Mano, fugona de GTR. Acho que os caras, mano. Acho que não deu pra... Olha lá os caras lá, mano. Ah, deu Pelé, deu Pelé, deu Pelé. Ufa, vamos sair fora, vamos sair fora. Vamos sair fora. Mano, quem gostou do vídeo, ó, não esquece de deixar o like, deixar o comentário. Mano, que fugona de GTR, hein, mano. Então, rapaziada, quem gostou, deixa o like. Tamo junto, um forte abraço do Tico Vilão. É nóis, rapaziada. Falou, valeu e fui, mano. Deixa o like, comenta aí, tá recebendo salve no próximo vídeo aí, demorou? Tamo junto, rapaziada. Fui.